Olá, meus amigos. Tô com esse acordeão aqui, Paolo Soprano Italiano em quarta e quinta de voz, 120 baixos, teclado tamanho profissional, tá bom? Um acordeão lindo, cor vermelha. É um acordeão antigo, mas está muito bem conservado, tá? Esse acordeão vai ir para revisão essa semana, mas já está disponível para venda, tá bom? É um acordeão que já está eletrificado, se você quiser tocar no som, ele já tem eletrificação aqui, só você ligar e ligar na caixa e tocar, tá bom? Então eu vou dar uma tocadinha aí mais para vocês ouvirem o som desse maravilhoso instrumento, uma das melhores marcas italianas, Paolo Soprani. Sanfona é muito forte, tá? É parecido com toda a esquina, assim, ela tem um som muito forte mesmo, que chega a doer os ouvidos, sabe? Ó, os timbres dela. Aí, meus amigos, o acordeão Paolo Soprani em quarta de voz, um acordeão que não é muito pesado, tá? Acordeão leve até por ser em quarta, né? Ela é um acordeão antigo, mas é um acordeão que tá muito bem conservado. Não é pintura, é celuloide, tá? Tá boa de pressão de fole. É só mais questão de dar um polimento nela e dar uma repassada na afinação, uma limpeza ou um lubrificamento, a gente já vai fazer isso, né? Mas só estou mostrando ela para vocês que ela está disponível para venda, tá? Às vezes até você entrar em contato para adquirir esse belo instrumento, ele já vai estar revisadinho, pronto para envio, tá? Então som soltinho o som dela, tá? Você que procura uma sanfona que tem som forte, som alto, né, ó. Ela não engasga, que a gente diz, não. Praticamente igual a toda esquina o som dela. Beleza? Interessado em entrar em contato comigo no 45 999 23 3328. Sou o Rodrigo do Só Top Acordeões de Cascavel, no Paraná. Beleza? Temos oficina, arrumamos instrumento, vendemos alça nova, vendemos bag, vendemos captação para instrumento. Se você tem teu instrumento e quer reformar teu instrumento, pode mandar para mim. A gente tem os melhores preços da região e do estado do Paraná e do Brasil, tá? Fazemos afinação do zero, fazemos afinação nova, polimento, colocamos celuloide, trocamos a tampa do teu instrumento. O que você precisar, você pode entrar em contato comigo. Tudo bem? Eu aceito o teu acordeão na troca, eu parcelo até em 12 vezes, mas no cartão o banco cobra o juro, né? Infelizmente. Tá bom? Caso negociar à vista, a gente pode tentar aí fazer uma diferença para você, tá? Tá aí o instrumento Paolo Soprani. Lindo instrumento, tá?
já tá com protetor de fole, tá vendo? Lindo instrumento, tá bom? Maravilhoso instrumento. Aquele abraço.